Deputado, nós sabemos que o governador João Azevedo, ele está indo para a reeleição e conta com o seu apoio e também o apoio de mais dois deputados aqui da região, que é da cidade também, da cidade da região, que é a doutora Paula e também o empresário Chico Mendes. Como é que está sendo essa relação entre você, a candidata doutora Paula e também o candidato Chico Mendes? Para mim, muito tranquilo. Eu acho que quem percebe a política na cidade de Cajazeiras sabe que nós somos muito bem definidos, que nós não temos um pé lá e um pé cá. Se você vai para o grupo da deputada Paula, você vai ver que tem lideranças, secretários, inclusive, de governo, que não apoiam a reeleição do governador João Azevedo. Se você vê o material de campanha, você vai ver muito claro de que as pessoas têm tentado esconder em quem vota no governador. O nosso grupo não. Ele é um grupo muito, muito definido. Quanto ao outro grupo, você percebe. Quando se vem aqui um candidato, se troca a camisa vermelha e coloca a amarela. Quando vem o candidato da camisa amarela, todo mundo tira a camisa amarela e veste a camisa vermelha. E basicamente são os mesmos, é o mesmo público. Então eu acho que a gente tem que focar no nosso trabalho. A minha militância, a quem eu quero aqui fazer um agradecimento de público a essa militância forte e aguerrida que tem ganhado as ruas da cidade de Cajazeiras, que tem sido as minhas pernas onde eu não tenho conseguido chegar, tem sido os meus olhos onde eu não consigo enxergar, tem sido a minha voz onde ela não consegue ecoar, tem sido o meu coração onde ele não consegue pulsar. Eu quero aqui abrir esse espaço para fazer esse agradecimento especial a cada um de vocês que estão de forma espontânea, Conrado, ganhando as ruas, levando as nossas bandeiras, levando as nossas propostas, defendendo o nosso nome e mostrando quem realmente trabalhou pela cidade de Cajazeiras e pelo estado de Paraíba, quem realmente tem um mandato que tem orgulhado essa cidade, quem tem um mandato que tem orgulhado o estado da Paraíba. Eu sou deputado de primeiro mandato, eu não tenho dúvida de que seremos reconduzidos, porque tenho confiança justamente naquilo que nós construímos ao longo de todo esse tempo, no trabalho que executamos. Mas eu quero aqui de público fazer esse agradecimento à nossa militância e, digo mais, pedir e renovar o pedido de esforço para que a gente não possa cochilar um só segundo nessa reta final e só possamos descansar no momento de comemorar, que será o encerrar das urnas às 17 horas no próximo dia 2 de outubro, que será o momento do nosso triunfo, que será o momento da nossa vitória, que não é a vitória apenas do deputado Júnior Araújo, do governador João Azevedo, mas é a vitória de todos nós paraibanos que amamos e gostamos essa terra.